Wolfe aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Pokémon GO. E bom, galerinha, no último episódio a gente conseguiu o nosso Caesar. Nosso Caesar Shine aqui, ó. Caesar, level 41, né? Muito da hora e beleza, né? Então, vamos lá, vamos ver o que a gente tem aqui de bom. Ó, vale qualquer Pokémon lendário. Vou roubar, mano, vou roubar do Luiz isso daqui. Vale fóssil, poder de pedra, pedra de evolução aleatória. Será que se eu vim aqui, ó, e colocar tudo aqui, ó, colocar tudo aqui dentro, ó, tudo aqui dentro, ó. Barra loja. Loja. Vim aqui e comprar esse pacote aqui. Você não possui cash, isso quer ser todos os servidores. Ah, mano, eu não tenho cash, mano. Eu não tenho dinheiro, mano. Nem no joguinho eu tenho dinheiro. Nem no joguinho eu tenho dinheiro. Ah, mano, eu disse da minha vida. Barra pegar pouco o nome. Tá, vou pensar em algum lendário aqui. Bom, enquanto isso, o que eu posso fazer? Eu vou pegar essas Master Ball, vou pegar isso daqui. Beleza. Deixa eu ver que Pokémon que eu tô aqui no PC, mano. Eu tô com vários Pokémon aqui no PC também. Tô com um Entei aqui sobrando. Tô com um Lugia sobrando também. Que eu não sei lá, acho que o meu Lugia Shine é mais da hora. Muito mais da hora, na verdade, né? Não, eu tô com um Charmander Shine também, né? Podia começar a evoluir ele, né? Vamos lá, então, começar a evoluir meu Charmander Shine, né? Vamos lá, deixa eu comer aqui um coisinha. Começar a evoluir ele aqui, ah, vou sentar a bica aqui mesmo, mano. Sentei a bica. Sentei a bica no negócio. Tá, vamos lá, vamos ver se a gente acha que algum Pokémon um pouquinho level mais alto pra gente batalhar aqui. Só pôr o XP Shard no bichinho. Olha que legalzinho que ficou aquilo ali, mano. Que bacana, velho, que bacana, né, mano. Caraca. Deixa eu ver aqui, vamos ver aqui. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Vem aqui no Blaziken Naponita. Errei. Beleza. Blaze Kick. Tchau, Ponyta. Vai. Brave Bird. Então, vai, arrebenta. Vai, pronto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ele aprendeu Dragon Rage, que é um ataque tão bom. Scarface também não quero. Oh, está upando, está evoluindo. Evoluir. Um salve pro Freezer. Está evoluindo. Beleza, ele evoluiu. Beleza. Ele virou um Charmeleon. Boa. Opa, me deram umas coisinhas aqui. Boa, galerinha. Boa. Agora, o que a gente pode fazer? Electrode. Mano, eu vou ali ver aquele Luiz gigante, velho. O que ele tem? Vamos ver o que ele tem aqui. Que eu não posso, não tenho permissão pra coisar. Olha que bonitinho, mano. Eu vou derrotar esse Hypno aqui antes. Caiu com 7. Opa, 39. Vai, Blaze. Nossa, será que eu isolei meu Blaze? Ai, meu Deus do céu. Não tô conseguindo fazer nada. Eu tô burro. Nossa, mano. Beleza, foi. Blaze Kick, beleza. Beleza, 22. Scarface eu não quero, beleza. Beleza, coisou, ok. Ok, tem uns Drows, o cara quer X1, mano. Nossa, sem condição, mano. Eu tô mal fraquinho ainda, mano, Quando eu tiver mais forte, galera, a gente vai começar aí um X1, beleza? A gente vai começar, tal, fazer um X1 nervoso, tudo mais. Olha que legal, isso tá do Luiz, que tá escrito aqui? Peixe, manda um salve pra ir pro Arrowcraft para o Darkzinho da favela, Sir Hunter. Construído por Arrowcraft, Darkzinho da favela. Espero que goste. Ah, pode crer, mas que fez o meu. Da hora. Vamos ver aqui quem construiu aqui também. Aqui tem outra casa aqui, vamos ver. Olá, Peixe, Peixoto, manda um salve. Quem que é? Lift e Ash. Caraca, mó da hora, mano. Tá mó da hora aqui, mano. A galera tá construindo mó bem, ó. Ai, caí. Nossa, a galera tá fazendo um bagulho mó sinistro aqui, mano. Ó. Cê é louco, hein, cachoeira.
Ah, tá bugado tudo aqui, só pode, não é possível não. Que louco, mano. Que louco, sério, mano. Que da hora, mano. Que da hora que tá ficando as casinhas daqui, sério mesmo. Que louco, que louco, que louco, que louco, que louco. Nossa senhora, ó, tem uns Pikachu aqui. Aqui, ó. Toma um blaze aqui que já era, Pikachu, ó. Já era pra você, pica. Já era pra você, pica. Já era pra você, mano. Tem uns cadabra, mano. Eu queria pegar uns cadabra, mano. Na moral, eu queria pegar uns cadabra, mano. Eu queria pegar uns cadabra monstrão, tá ligado, moleque? Tá ligado, moleque? Tá ligado? Eu queria saber escrever ho-ho. Como escreve ho-ho certinho? Como escreve ho-ho certinho? Verde pra galera. Nesta versão, vamos ver como que é. Não. Não há ro-ro. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano, eu fiquei triste. Ah, não tem ro-ro, mano. Tiraram um ro-ro. Ah, mano, então eu vou fazer assim, ó. Pegar Poke High Quasar. Aqui, ó, tem um negócio pra pegar. Você pegou o seu vale. Vamos pegar o nosso High Quasar. Você ganhou seu High Quasar. Vamos ver o meu Rayquaza. Vamos ver o meu Rayquaza. Vamos ver o meu Rayquaza. Meu Rayquaza é lindo. Meu Rayquaza é lindo. Meu Rayquaza é lindo. Meu Rayquaza é lindo. Beleza, beleza. Eu vou. Queria acabar de upar o meu Charmeleon. Perguntar aqui: alguém tem Harry Kenzo? Alguém tem Harry Candy? Porfa. Alguém tem Harry Candy? Alguém tem Harry Candy? Que daí eu já upo o meu Charmeleon! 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 Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui no nosso coisa. Fóssil aleatório, vamos lá. Tutu. Aqui, beleza. Aqui, pedra de evolução aleatória. Vamos ver o que vai vir aqui. Vem uns bagulho bem louco aqui. Beleza. Pedra de poder aleatório. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Metal Coat, vários bagulho aqui, ó. De coisa, surf, vários bagulho, mano. Vários, vários, vários. Opa, tem 30 Hurricanes aqui. Opa, achei, achei, achei. Achei, não precisa mais não, tio. Aqui. Aqui, ó. Valeu, mano. Vamos lá. 24, 25, 26, 27. 28. Dependeu o Fire Fang. Eu vou trocar nesse stack ruim aqui. 29, 30, 31, 32. Aqui, 33, 34, 35, 36. E agora, galera? É agora que o monstro vai nascer. É agora que o monstro vai nascer. Vem, monstro. Mano, vem, monstro. Vem, monstro. Vem, fica gigante, fica gigante, fica gigante, fica gigante, fica gigante. Ah, mano, ele não ficou grande, mano. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Ele podia ter ficado grandão, mano, mas ele não ficou. Não quero slash. Agora não posso mais utilizar. Ah, mano, eu gostei, mas não gostei, tá ligado? Mas tudo bem, né? Tudo bem.
Tudo bem. Bom, galerinha, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí, beleza? Conseguimos o Rayquaza, conseguimos várias coisas, evoluiu nosso Charmander pra Charizard. Então, eu espero de coração que vocês tenham curtido aí. Se você gostou, deixe seus likes favoritos, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Não esquece de se inscrever no canal, clicando no botão de inscrever-se aí embaixo, beleza? E é isso aí, galera. Então, eu conto com vocês aí embaixo, com o like favorito, e é nóis, galera. Então, é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!